calma que esse vídeo ainda não acabou, eu vou deixar a guitarra isolada pra quem quiser aprender a tocar esse solo também. Antes deixa eu falar desse backing track, desse instrumental, que foi eu fiz a bateria, o baixo e as guitarras. E olha a diferença que é você pegar um backing track da internet, que qualquer pessoa fez. E olha como ficou o meu. Ficou bem melhor, né? Se você tem interesse em criar esse tipo de trilha, aprender a gravar e a programar MIDI, dá uma olhada nas minhas videoaulas. Lá eu mostro como deixar suas produções musicais com uma cara mais profissional. É o primeiro link da descrição, bem fácil de acessar, é no Hotmart, bem seguro. E é isso aí, valeu!